Gente, parece que tem uma celebridade aqui que eu tô querendo. Angélica! Sou eu. É você mesmo? Sou sim. Angélica, em carne e osso, maravilhosa. Angélica, eu sou muito sua fã. Ai, que bom, obrigada. Vamos fazer uma foto comigo? Não, foto não, por favor. Ah, então vamos fazer uma live, tranquilo. Não, live não, não posso. Que isso, cara? Eu não posso. Eu sou sua fã, Angélica, é assim que você traz seus fãs? Não, olha só, eu tô super lisonjeada que você é minha fã, mesmo assim, tô feliz de verdade. Mas assim, eu vou te dar uma coisa diferente. Vou te dar uma coisa que você vai gostar muito mais. Sério? É, um autógrafo. No cheque? Tranquilo, maravilhoso. Gente, divino. Pode ser também, qualquer coisa, menos negócio de foto, isso não precisa. Tá, então vamos fazer aqui um stories. Não, mas você é insistente, hein, garoto? Meu Deus do céu, é insistente. Gente, você na televisão passa que é super angelical. Entendeu? Chega aqui, estrela. Tá? Não é isso. Você não tá entendendo? Eu não posso aparecer. Como entendeu? Não pode aparecer? Que artista é esse que não quer aparecer? Vai fazer sim, tá? Vai fazer. Peraí. Não faz isso. Por favor, tô te pedindo. Não faz. Que isso? Jéssica! Para! Que isso? Cara, ela não quis fazer uma foto comigo! Que porra é essa, Jéssica? Ela está de férias! Eu também tô de férias, ué! Dá licença, tá de férias de quê? Você nunca trabalhou na tua vida, como é que tu pode estar de férias? Me explica isso. Olha aqui, Angélica, tu me paga, tá? Passa, Jéssica. Você vai ver. Vai, dá Jéssica. Licença, eu tenho que subir por aqui. Desculpa, Angélica. Hã? Não, tá tudo desculpa. Bem, imagina. Ela te machucou? Não, a gente tava só ali, né? Tá, entendi. Aquela coisa, né? Só fiquei meio tonta, assim, que às vezes eu fico meio tonta, tá esquisito isso. Não estranha, não, é assim mesmo. É porque o vai que cola, ele roda, né? Então dá aquela ondinha, aquela labirintite, mas já passa. Precisa de ajuda pra chegar no teu quarto? Não, eu só preciso fazer uma ligação aqui. Já que o negócio vai rodar, eu vou sair daqui. Antes que rode, eu rodo de novo. Peraí. Pronto. Peraí, vou ligar daqui mesmo, né? Porque vai ficar rodando agora. E a gente fica tonta. Alô? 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 Oi? Luciano? Oi? Olha só, deixa eu te falar uma coisa. Acabou. Não. Estou te falando, para de ser assim, gente. Mas que coisa, mimado, né? Eu tô te falando, acabou. Eu sei. Tem as crianças vão entender, entendeu? Eles são muito amados. Eles vão entender. Eles entendem tudo. Fica tranquilo. Eu vou repetir a última vez, tá? Já tá, ó. Acabou. Chega. Acabou. Vou te ligar. Entende? Bomba! Vocês não sabem, a Angélica terminou com o Luciano Huck pelo telefone. Não, bafo, notícias quentíssimas. Acompanha aí, que de repente vai ter mais uma novidade. Não sai daí. Vê se a gente esquece da janela, onde estão, on the radio. Oi, amor, tá ouvindo? Então, não, eu vou embora daqui a pouco. Vou embora, sim. Não, mas deixa eu te falar, já rodei tudo. É, acabou mesmo. Acabou tudo. Tá, e olha só, alô? Droga. Meu Deus do céu, terminou com o Luciano Huck. Foi isso? Que isso, Angel? Não, é que ele pediu pra eu comprar um chaveirinho do Homem-Aranha pro menino, pro Benício, pro Joaquim, né? E aí, Eva gosta também. Só que é aquele lançamento, né? Aí lançamento acaba rapidinho. E acabou. Eu procurei em tudo que é lugar e não acho. Gente, Luciano é um fofo, né? Deixa o telefone dele comigo, eu dou uma ligada pra ele, ajudo você.
que você acha? Então, posso fazer uma pergunta sincera? Posso. E você responde sincero, claro, também, né? É, como é que você tá assim? Você, porque antes você era bem da pá virada, né? Eu tô super piranha, não vou te enganar. Eu tô na fase esquece, mais... esquece tá. Piranhagem, tá? Esquece. É Joelma agora? Só um minutinho. Que isso, Ferdinando? Que é isso? Tô sambando na sua inveja, otário. Olha aqui, Angélica, tô com um projeto maravilhoso pra te contar. Que você já tá dentro, hein? Não, aí, gente, não dá agora. Agora não dá pra eu ouvir projeto nenhum, não. Mas você aí tá você ótimo. Tá muito sem visão, né, Angélica? Porque ele é um talento, esse menino. Ele tem experiência? Tem muita. Ele, por exemplo, ele Animal Planet direto atrás dele. É, esse ano, Ferdinando vai surpreender esse ano, hein? Ferdinando esse ano é capa da Globo Rural. Ferdinando. É. Me mostra aí no papel, como é que é? Me mostra o projeto no papel. Não, o projeto, Angélica, deixa eu te falar. Ah. O projeto ainda não tá, assim, não encadernou ainda. Mas tá em desenvolvimento, mas eu posso te contar. Tá. É um programa pra criança, sim, óbvio, com muitos games, muito desenho. Vai ter um pole dance, vai ter drag queen, gogo boy. É maravilhoso. Já tem nome? Já tem nome o programa? Sim, Ferdi só pra baixinhos. Eu vou ser apresentadora e tô pensando em você pra assistente de palco, hein? Ah, que ótimo. Então, eu vou ser tipo assim, uma escada pra você, e né? É um desafio muito grande na sua carreira, porque uma escada pra se comportar ele, olha aí que desafio. É. Eu vou soletrar uma palavra aqui pra você, B-A-B-A-C, a babaca. Olha aqui, Angélica, se não rolar então esse projeto, eu posso participar então do programa do seu marido. É, Angélica, o que você acha? Que ele pode entrar no lugar de Dani Bananinha, que Dani Bananinha já tá banana passa. Não tem porquê. Eu acho a Dani maravilhosa. Inclusive, a gente tem o mesmo corpo, né? Então, gente, olha só, mas eu agora tenho que ir mesmo, porque eu tenho que fazer um negocinho ali rapidinho e já volto. Tá, beijo, tchau. Achei a Angélica sonsa. Gente, e eu pedi R$20 pra ela, até agora nada, se fazendo de maluco. Louca, né? Louquíssima. Você acha que eu me saí bem? Excelente, Ferdinando. É, como é que eu posso te agradecer? Com grana. Gente, mas a Angélica não me pagou. Ah, Ferdinando. O que a gente fala, gente? Ferdinando, a Angélica...